prato rápido saindo! Eita, tá me tirando! Eita, tá me tirando! Oh, é prato rápido! Ó, prato rápido! Prato rápido! Oi? Peraí. Toma aí, toma aí. Olha, ó. Peraí. Eu já paguei lá, é rápido, eu tô muito rápido. Ó, prato rápido! Rápido! Prato rápido que a senhora pediu? Mas a senhora teria que ser ligeira também e pegar o prato, né? Chama o próximo cliente, por favor. Prato rápido, chegou, né? Chegou. Prato rápido, peraí que sobrou um pouquinho. Ó, o prato rápido! Chegou, campeão, falei que é rápido. Você tem que ser mais ligeiro, não é que eu falei prato rápido, você tem que ser ligeiro e segurar. Ô, meu, que é isso? Agora você vai ter que pagar o prato, né, meu? Peraí. Ó, prato rápido saindo. Me ajuda aí, meu! Ó, oh, meu! Caramba! Peraí! Ah, eu também te peguei, meu!